o que é essa clareza de transformação? Porque você tem que ter de forma muito, muito, muito clara a diferença entre a transformação que você vai entregar ali durante uma hora de sessão e a transformação da sua solução completa, que é do seu produto, tá? Se não tiver clara essa transformação para você, não vai estar claro na hora de você comunicar, principalmente no final, oferecendo o acompanhamento completo. E aí você vai dar um tiro no pé, tá? Porque você não vai conseguir trazer elementos suficientes para a pessoa investir em você e seguir em frente com o seu projeto completo. Então, aqui você precisa responder essa pergunta: qual o resultado que a pessoa vai alcançar nessa sessão experimental em comparação com os resultados após consumir o seu produto completo?